Fala pessoal, ligado no Agro Nosso. Segunda-feira e é dia de carpinar a nossa roça, fazer a manutenção nos canteiros, ó. Como o mato cresceu aqui bastante. O mato é danado. Você vacilou um pouco, deu uma chuva ontem ao tanto. E vamos limpar tudo isso daqui hoje. Essa vai ser nossa tarefa de hoje na nossa roça. Vem com nós. Nosso trabalho na horta hoje foi basicamente isso, limpar os nossos canteiros aqui da alface americana. Valeu, sigam nossas redes sociais, @agronosse, tamo junto!